Jairo tem uma história linda de superação chegando da Venezuela, né? Veja só que exemplo legal. Um menino cego, Roberto, ele tem 12 anos de idade e esse menino que é deficiente visual fez um álbum de figurinhas da Copa em Braille com a ajuda da família. O pequeno apaixonado por futebol e adaptou cerca de 600 figurinhas com adesivos em Braille. Deu muito trabalho, mas valeu a pena. Agora ele consegue encontrar facilmente o jogador preferido do álbum dele, que é o argentino Lionel Messi. E conquistou milhares de fãs também nas redes sociais com essas figurinhas em Braille. Iniciativa muito legal, mais uma oportunidade de inclusão. Muito fofo, Jairo.